Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao programa Batata Frita, episódio número 12. Nós estamos na parte número 4, assim, 1, 2, 3, 4 do nosso programa. Aqui eu trago as principais novidades e tendências do comércio culinário de batatas artesanais e ensino o que você precisa fazer para se destravar emocionalmente e realizar o seu sonho de ser dono do seu próprio negócio. Ensino o que você precisa fazer para se tornar um batateiro expert, montar sua batataria e, de uma vez por todas, começar a trabalhar como o terceiro alimento mais consumido pela humanidade. Eu sou Rafael Voré e hoje nós estamos dando continuidade aqui na parte número 4 com a entrevista com a Rosilane, dona da batataria Trembom, Trembom, nosso segmento. Tá? Você que já chegou aqui, vá acompanhando aí com a gente, porque Rosilene está falando sobre tudo o negócio dela, um monte de coisa que ela está fazendo errado, para você não cometer esses mesmos erros, e um monte de coisa que ela está fazendo certo. Eu não sei se faz sentido para você, para alguns é muito, para alguns é pouco, mas ter R$ 300 de faturamento todo santo dia é uma coisa que não é todo mundo que consegue fazer. Então eu vou te mostrar o que você pode fazer, talvez até mais que isso, utilizando simplesmente esse tubérculo aqui. E ter faturamentos grandiosos que podem trazer uma qualidade de vida para você ou uma realização de ser dono do próprio negócio de fato com as batatas. Então aproveita aqui com a gente. Deixa eu voltar aqui. Opa, cadê? Então, beleza. Não sei se a conexão do Rosilene tá ativando aí, tá bom? Então continue aqui comigo. Então o que a gente falou aqui hoje? Rosilene tem uma venda hoje, com as batatas espirais, suíças e a Ribbon, é de três formas diferentes. Ela já até prendeu o cabelo nessa hora, já está com o cabelo preso ali. Já tem 4 horas de live, eu não estou nem aí. 4 horas, não, três. A gente vai começar a quarta hora agora. Então vamos lá. Rosilane, aí, está preparada? Dá conta? Tá travando. Tá travando? Então, eu acabei de te perguntar se você está preparado, se você dá conta de aguentar mais uma hora de live. Essa vai ser a nossa última hora de live. Finalizou aqui, finalizou e tá tudo certo. Não, porque eu não tô entendendo que tá travando. Vixe! Vamos lá, vamos Aí, de novo. agora vai. Agora tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Agora tô. Então, beleza. Nós vamos para a nossa quarta e última hora de live, ok? Depois disso a Ok. gente encerra. Se você aguentar, amanhã a gente faz de novo. Eu topo. Não sei se você Amanhã. sabe, uma vez eu fui para um festival de forró na Paraíba, João Pessoa. Fui para um festival de forró em João Pessoa, na Paraíba. É, eu tenho uma casa São Luís não, é no Anjo da Guarda. É São Luís do Maranhão, mas no bairro Anjo da Guarda. São Luís é a capital. É, aí uma casa que eu tenho lá, que foi a primeira casa que eu comprei, porque eu fiquei muito doido numa festa que eu fui para Paraíba, João Pessoa, dançar forró. Fiquei em sétimo. Ah, nem lembro mais. Mas vou colocar que é sétimo, vai ficar lá nos finais. Fiquei em sétimo lugar dançando forró ali, aprendendo, ganhando a disputa. Foi o primeiro festival de forró que teve lá na cidade. Aí eu fui dançar lá e ganhei, fiquei em sétimo lugar. Foi ruim pra caramba, fiquei triste. Pô, ganhei em sétimo lugar. Aí com raiva, ganhei o dinheirinho, comprei uma casinha lá em Anjo da Guarda, no Maranhão. Valeu muito a pena ter essa casa até hoje. Mas eu participei de um festival onde era um dos maiores sonhos que eu tinha na minha vida. Eu acredito que hoje você está diante de uma oportunidade muito interessante para você, não sei se enriquecer, não sei se você tem mentalidade ainda para enriquecer, mas você tem mentalidade para ser dono do seu próprio negócio. E eu quero que você aprenda tudo que a gente está falando, episódio número 1, episódio número 2, episódio número 3 e esse episódio número 4, para que você realize os seus sonhos de ser dono do próprio negócio, se destravando emocionalmente e trabalhando como terceiro alimento mais consumido pela humanidade. Ok? Rosilane é uma prova viva, real, de que isso é simplesmente possível. Tá bom? Sei que ela está com o cabelinho descabelado agora, nessa hora, mas é porque pessoas que trabalham muito,
tem resultado. Só que daqui um dia, a Roselane vai estar com o cabelo dela simplesmente perfeito, com uma manicure particular, com a cabeleireira particular, e você provavelmente, se não estiver montado o seu negócio, vai estar trabalhando para ela. Então, se organize o mais rápido possível. Show de bola? Concorda com isso, Roselane? Super. Então, beleza. Na nossa última aula, a gente parou, porque acabou o tempo aqui, deu mais de 1 hora. Você percebeu passando 1 hora? Não, o negócio para que eu nem vejo. Meu Deus, já acabou, já parou, já. É, eu podia avisar que só avisa assim, bum, acabou. É só isso. É verdade, tinha que avisar mesmo. Não, ele avisa, eu acho que é porque eu estou repetindo muitas lives, ele não está avisando. Ah, esse viado já está acostumado, não avisar mais nada. Mas beleza. Então vamos lá, continuando, dando sequência. Primeira coisa, pegou a batata, tiramos a casca aqui. Não trabalhamos com casca para produção de batata suíça. É suíça que a gente está falando, não é verdade? Era, É isso mesmo? Suíça. Era. Tá. Rafa, mas eu não tenho dinheiro para comprar um cortador de fazer palhagem de batata automático ou elétrico, não sei o quê. Aquela encheção de saco. Compra uma coisa dessas, encontra em loja de R$ 1,99. Aqui em Brasília deve custar uns R$ 9,99, uns R$ 10. Vamos colocar no máximo aí para dar assustar um monte de batateiro. Ela faz batata chips e batata palha. Qual que é o segredo para que você tenha uma palhagem correta para fritar a batata sem demorar tanto tempo? Primeiro, você já participou do processo de branqueamento da batata? Não. Tá. Então você pulou uma aula. Lá no curso de batata espiral, eu ensino a fazer batata espiral congelada para você vender para outros comerciantes ali. Lá eu ensino o processo de branqueamento. Você não assistiu essa aula? Eu vi você falando na comunidade, lá no grupo, no Telegram. Não assistiu a aula? Não. Então, beleza, tem que assistir aquela aula. O que que você vai fazer? Pegou a batata, descascou, o que que você vai fazer? No seu processo, você pega a batata, eu vou repetir só um pouquinho do anterior para a gente não esquecer nada. Você pega a batata e fica assim, não é? Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, até cortar o máximo que você conseguir, não é verdade? Isso. No nosso processo aqui hoje, o que que você vai fazer? Pegar uma batata e essa batata aqui é uma batata? Fala para mim que batata é essa. Não tô. Asterix não é, que Asterix é mais roxinha. Mais rosinha. Errei. Ai, meu Deus, eu tava certinha. Isso é uma batata Asterix, por quê? Elas vão Mas envelhecendo, não tem esse ela tá feia. negócio. Como o coronavírus tá aí, a gente tá perdendo um monte de saco aqui, viado. Como eu não tenho mais loja pra ficar. Tá ouvindo o barulho da fritura? Pois é, a gente tá fritando batata aqui, porque todo dia que é batata solta pra tudo quanto é lá. Fala assim, ai, tô com fome, batata nele. Tô com sede, batata nele, do mesmo jeito. Aqui com Café da sede, comendo manhã, batata. batata. É. Aí o que aconteceu? Ó, pega a sua batata para fazer o seu processo de batata suíça, tá? Em vez de fazer para cima e para baixo, para cima e para baixo, a única coisa que você vai fazer é corta batata em processo horizontal para que ela tenha o maior fio o possível, ou seja, a melhor palhagem, maior palhagem o possível. Nesse formato. Chu, se esse lado aqui for maior, use o lado maior. Então, eu não faço mais sobe e desce. Eu faço corte, tiro. Corte, tiro. Corte, tiro. Corte, tiro. Tá entendendo, Isa? Corte, tiro. Corte, tiro. Pronto. Se você vê sua mãe fazendo isso, dá um cascudo nela, porque tá errado. Não pode bater na mãe, não, tá? Só brincando. Só fala, mãe, tá errado, ó. O Rafa ensinou direitinho lá, você tá prestando atenção, não? Corte, tira. Não mais. Corta, sobe. Corta, sobe. Corta, sobe. Se você fizer isso, a batata, a peça que ficar aqui embaixo de sobra, ela vai servir para você cortar só ela no final. E aí você vai ter um monte de pedacinho pequenininho. Isso que tá fazendo com que sua batata demore mais no processo de preparo. Ah, entendi. Ah, mas não faz sentido isso. Tudo bem, só testa. Quando você testar, aí você vai falar se faz sentido ou não. Corta, tira.
corta. Mas aqui, ó, a gente vai ter essa lâmina aqui. Eu tenho uma lâmina aqui específica para batata chips aqui em cima e para batata suíça aqui embaixo ou batata palha. Então, corta, tira, corta, tira. Pessoal, esse é um dos maiores segredos que vocês não percebem na produção de batata palha, de batata suíça. Tá aqui. Retirou daqui, você vai fazer a lavagem. Não precisa de branqueamento. Fez a lavagem, lavou o máximo possível, fez a remoção de amido necessária. Aí sim você volta no preparo. Dúvida? Não. Então, Pronto. só faz o branqueamento e faz isso. Fechou. Não, com isso aqui não precisa de branqueamento. Ah, tá. Sei que tinha que Não fazer o precisa. branqueamento. Não, você não está falando de tempo. Você fala, ai, demora muito, não sei o quê. Estou ensinando o processo para você não ter perder tempo, né? Entendi. Então, assim, feito isso aqui, a temperatura de baixo da batata que está fritando está cozinhando automaticamente a batata de cima. Ah, se eu fizer 3 centímetros, aí nem, eu acho que nem Jesus dá conta de ficar se virando com isso. Dá sim, mas não tem necessidade, né? Então, você faça uma batata mais rasa ali e você vai ter um trabalho tranquilo. Virou a batata para outra rosteira, que você chamou de omeleteira, que vergonha. Rosteira, colocou na outra rosteira. O cozimento, enquanto frita de baixo, a temperatura passa para de cima e cozinha de cima. Aí, o que que vai acontecer? Quanto mais frita e quanto mais cozinha, menos amido nós temos na batata. Como a de baixo ficou frita e crocante, a de cima só cozinhou, o que que vai acontecer? O amido vai estar 100% presente na batata. Aí quando a pessoa, o meu cliente, fala, cara, eu nunca vi uma batata dessa em outro lugar. Né? Vai ficar melhor do Sacou? que já tá. Saquei. Batata cozida em processo de fritura é melhor do que batata frita em todo o processo. Use as suas batatas para serem cozidas no processo de fritura. Estrutura. Ó, Entendi. presta atenção, Rodilane, por favor, pelo amor de Jesus Cristo. Os batateiros que não estão entendendo um monte de coisa, nada, talvez. Mas, no processo de fritura, para fazer a casca crocante, você está cozinhando a sua batata superior. Enquanto você Entendi. frita uma, você cozinha a outra. Saquei já. Ah, que bom. Próxima Já. dúvida. Vou te deixar fazer um monte de pergunta, vai, o que você quiser. Qualquer coisa. Não, Acho que pergunta o que era. você quiser, tá tudo bem. Poxa, eu tô vendo aqui, mas acho que a maior parte era essa mesmo. As perguntas eram mais sobre a Suíça. E sobre a outra que deixava mais tempo, que é a que eu gasto mais tempo, é ela, entendeu? É a Suíça. Acabei de ensinar, você vai perder. Não, não, não perder, porque você não perde, na verdade. Mas você vai ter um prato, em questão de sabor. O sabor é mais intenso, tá? É bem mais intenso. E o processo de preparo é o tempo mais reduzido. Você consegue preparar essa batata com mais rapidez. Isso, era isso que eu buscava. Amanhã Ok. já vou. Vai testar, né? Beleza. Faça qualquer pergunta que você quiser. Qualquer uma. Só perguntas. Você que vai me entrevistar agora. Já te entrevistei pra caramba, vai. Qualquer uma? Qualquer Ai, uma. eu acho que por hoje eu já, cara, já ganhei o dia já. Muito. Só se no decorrer agora vai surgindo, que você sabe, né? A gente faz o curso, mas no Eu não gosto decorrer de vai nada. surgindo. Pergunta. Não, Vai ficar inventando desculpa. agora de Qualquer verdade, uma. não, Pergunta qualquer uma, vai. agora Qualquer não tem uma. mais homem de Qualquer Deus. uma, rapaz. Vai, ó, que confusão da peste. Eu, hein? Qualquer Mas uma, vai. não tem. Ó, chegou um cara aqui chamado Leandro Pimentel, designer, alguma coisa. Leandro Pimentel foi um dos caras que me ajudou, que me ensinou, não ajudou nada. Ele me ensinou, literalmente, a eu cuidar dos meus filhos. Leandro Pimentel, ele é designer de ambientes, como é que fala?
Ambiente planejado. Gente, olha isso, velho. Acabou de sair, tá quente. Ai, tá queimando essa porra. Leandro Pimentel, Leandro, eu não sei se você vai chegar a ouvir esse áudio aqui, mas eu tô falando com a Rosilana aqui, cara. Só que assim, você me ajudou a ter os melhores momentos da minha vida com os meus filhos. Tá? Talvez você saiba, Leandro, talvez não, mas dentro de todos os meus treinamentos, eu tenho 37 cursos hoje. É, você é um cara ali que é. Você me ensina a ensinar os meus alunos a como cuidar da Isabelle, que está vendo esse vídeo nesse exato momento. A cuidar da Pietra, que é minha filha, o Victor, Rafael, o Gabriel, o Miguel. E todos os meus filhos você tem ajudado, cara. Então, gratidão. Não sei se você vai chegar ao vivo que eu estou falando aqui, mas tá aí, Rosilene, um mentor. Eu não sei se ele tem canal hoje, mas Leandro Pimental, designer de interiores. É um cara que eu aprendi assim os princípios da minha vida como pai. Esse cara me ensinou muito, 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 muito mesmo, tá? Até o momento que a gente estava junto, ele tinha três filhos. Eu acho que ele é um negão bonitão da porra, velho. Um negão bonitão pra caramba. Eu acho que ele já deve ter colocado mais um menino na Letícia. A esposa dele é a Letícia, ou era de sei lá, viado. Aí ele tinha três meninos ali, incrível, cara. Então, Leandro Pimentel, cara, gratidão. Gratidão, verdade, tá? Tô falando aqui por amor, por todos vocês. Você tá entendendo porra nenhuma, né? Mas, ó, tudo que vocês aprendem comigo são essas pessoas que me ajudaram nessa escada para chegar até aqui. Tá falando, tamo junto, meu amor. Esse negócio é safado, ele é viado também. Aí, mas tô contigo, tá, cara? Gratidão, verdadeiramente, meu amigo. Verdadeiramente. É, eu ter chegado tão longe onde eu cheguei, nossa senhora, onde eu cheguei, cara, porra, gratidão, tá? Que Deus continue protegendo você, te abençoando, abençoando seu lar, sua família, prosperando seus filhos, trazendo cada dia mais inteligência para seus filhos. Como eu tô peço inteligência para o filho da Rosilane, a Isabelle, tá aqui com a gente, tá? Que Deus continue te prosperando, cara. Antes de você tocar ali. Que a prosperidade não tenha limites para ela, que ela consiga chegar o mais longe que ela, onde Deus permitir, tá bom? Gratidão por tudo, verdadeiramente, tá? E assim que você tiver vontade de lançar, seu viado, você me avisa, tá bom? Então é isso. Vamos lá, Rosilane, pergunta sobre qualquer coisa aí, vai. Bora. Qualquer coisa, cara, vai. Meu Deus, a gente Caraca, tá no qualquer. quarto mês. Qualquer coisa. Então. Ah. O quê? Vamos falar uma pergunta, amor. Não, sai, Rosilane. Isabelle, pergunta qualquer coisa que sua mãe não está sabendo ainda. Nós já falamos, já. É questão de Não, temperatura. Isabelle. Não. Oi. Vou te dar uma cera quente de presente. É viado, né? Eu vou depilar para você, seu viado. Não, cara, assim, eu vou usar a cera quente se você me der, porque assim, tudo que você fez na minha vida, cara, é caralho, mano, não tem explicação. Rosilane, eu não sei como é que é o seu relacionamento com a Isa, mas assim, hoje eu aprendi, hoje não, mas alguns anos atrás eu aprendi a ser pai com esse cara, Leandro Pimentel, designer de interiores, aí eu acho que tá escrito assim. Ou é designer só. Esse cara me ensinou a ser pai. Eu fiquei num momento muito frustrante da minha vida, porque eu era pai de um monte de criança e não sabia para que lado eu ia. E aí eu tive que um dia que parar e pensar assim: o que que eu vou fazer para resolver esse monte de criança aqui para poder lidar? E aí eu comecei a me recordar dos tempos que eu vivi, na época que eu estava com o Leandro Pimentel trabalhando. Eu era, junto com ele ali, era projetista para ambientes planejados, e esse cara me ensinava coisas assim que eu falava, meu Deus, não tem explicação. Ele planejava um ambiente como se os seus filhos fossem cuidar, seus filhos fossem viver naquele espaço ali. Ele fazia uma coisa que não tem explicação. Era muito amor pelas pessoas do que com os móveis. E eu falava, mano, esse negão tá foda, velho. Ele fica falando de um monte de coisa lá que eu não tô entendendo. Naquele momento, eu acho que eu até acabei abandonando o segmento ali que eu trabalhava por conta de não ter clareza. Hoje, isso é muito claro para mim, assim, com muita facilidade. Então, cara, mano, você tá falando, ah, tu é mestre, irmão, mas tu é meu mestre, tá? Então, tu é meu mentor. Antes de todos os mentores que eu já falei hoje, esse cara aqui Ótimo. é um dos meus maiores mentores, tá bom?
Sei que você está cansado, você vai trabalhar amanhã. Eu quero que você trabalhe muito cansada amanhã, mas você tem orgulho que você foi honrada aqui hoje e está muito satisfeita enquanto você fica aí pensando: eu estou tomando chá, porque chá gelado é muito bom. Tá bom? Chá gelado. E ó, Mas aqui, vou mostrar um pratinho para você. Ó. Saiu agora. ai, Ó. que delícia. Ouviu o barulho? Top. Vai, Eu não, agora não tenho mesmo, não tenho nenhuma pergunta, de verdade. sobre nada? Não, agora não tenho nada. Tá. Acho que 3, 4 horas aí, acho que resolveu algumas coisas. Ah, que bom. Então, assim, quero que Deus continue te protegendo, te abençoando, te prosperando, tá? É, corrija Amém. tudo, se aprendeu, se teve uma aula assim, uma mentoria, eu acho que foi aqui para você. Como para mim também, eu aprendi um monte de coisa aqui que você nem sabe ainda e eu vou implementar isso para vocês. Aprendi muita coisa bacana, aprendi com a Isa, com o Júnior. Então, que Deus continue protegendo, abençoando a sua família, tá? É, Amém. gratidão por você fazer parte da família Batata Empreendedora. Você tem ajudado a sustentar literalmente dezenas de famílias. A gente está quase chegando a centenas de famílias que são colaboradores da Batata Empreendedora. Você é uma participante disso. Você tem sido um divisor de águas aqui para a gente. E eu quero todo dia. Você vê que a minha dedicação é para poder retribuir o máximo que eu posso para vocês. Estou sempre atento ali para não dar mole em nenhum segundo para que vocês não falhem em nada, tá bom? É, fale um pouquinho agora, eu só queria que você falasse agora sobre a Trembão. Me dá 2 minutos, literalmente. Se você falar menos, eu vou te xingar. Se você falar mais, eu vou brigar com você para você parar. Mas fale sobre a Trembão. O que é a Trembão hoje na sua vida, na vida da sua filha, do seu marido? O que é a Trembão hoje para sua. Para tudo que você faz como empresária. A gente esquece esse negócio de CLT. Você é empresária, empreendedora e ajuda. Daqui a pouco você está cheio de colaboradores, como você tem sua cunhada te ajudando aí. Você estará transformando a vida de um monte de pessoas no enriquecimento, ganhando dinheiro. Me fala aí, o que é Trembão na vida da Rosilane? A Trembão na minha vida, ela é assim um divisor de águas aí, né? Eu saio do mercado de trabalho para entrar num mercado agora meu. Eu vou gerar empregos. Eu vou pegar e vou ir lá, eu vou ter colaboradores, como você fala. A Trembão vai me dar assim como eu posso cuidar da minha filha, não vou mais deixar minha filha com pessoa, com terceiros. A Trembão na minha vida, na verdade, é mais pela minha filha. É a minha pequena, porque deixar na mão dos outros não é bom, não é bom. Qualquer mãe sabe o que eu tô falando. Então, a Trembão entrou, na verdade, a Trembão que entrou na minha vida, né? Então, ela é na minha vida isso. Hoje vai ser também aí para eu dar um ensino melhor para minha filha, que a gente sabe que o país aí, né, tá meio para lá, meio para cá, mas que ela seja também aí, use a Trembão para ser melhor para ela também, para ela poder também crescer através disso, que vai pagar os estudos dela, para ela não esquentar a marmita igual eu esquentei, vamos se dizer assim, entendeu? E essa é a Trembão na minha vida, é só melhorar. E é o Rafael também dentro da Trembão. Vou lembrar assim, até eu estar lá velhinha lá na minha cadeira de balanço, o Rafael vai estar lá também junto comigo, porque é o que eu vou falar para todo mundo. O Rafael foi o que me ensinou a fazer batata. Nossa, Rose, mas você precisou de alguém para te ensinar a fazer batata? Sim, precisei. E é a batata que você consome hoje, é da Trembão. Gratidão, Rainha. Gratidão, tá? Gratidão, verdadeiramente. É, não são muitas vezes que eu me enjoelho diante de Deus para orar, por Deus que eu sirvo, mas em nenhuma das vezes que eu me ajoelhei diante dele, eu esqueci de nenhum de vocês, tá? Nenhum de vocês, nenhum, nenhum. Cada segundo que vocês passam comigo, cada conversa que eu tenho com vocês, cada pergunta, cada dúvida, cada tudo que eu passo com vocês. Eu que agradeço a Deus, porque isso faz sentido para mim, tá? Que Deus continue te prosperando, prosperando a Isa, prosperando o Júnior, prosperando você.
sua família seja a sua maior bênção de todos, o maior legado que você tem para deixar nessa terra aqui é a sua família. Essa princesa linda, maravilhosinha, cheia de, faltando um monte de dentinho, lindaça aí. Tá? Isa, você é linda. Ó, você nasceu para empreender, você nasceu para dar um monte de emprego nessa terra, tá? Dentro do Brasil ou fora do Brasil, você nasceu para ajudar um monte de pessoa a enriquecer. Tá bom? Esse é o legado que você vai ter para o resto da sua vida. Não tem ninguém que vai mudar isso, nem Deus mesmo vai mudar isso, porque é isso que ele escolheu para você. Gratidão por ter vocês dentro da minha família, tá? Eu acredito no seu projeto, só que além do seu projeto, eu acredito muito, ó, mas não chega nem próximo do chulé do pé do que eu acredito em vocês. Vocês são mulheres maravilhosas, são mulheres ricas, com a prosperidade, a bênção da prosperidade está na mão de vocês, na mão da sua família. Eu aprendi uma coisa na minha vida: casais inteligentes enriquecem juntos. Casais inteligentes enriquecem juntos. Hoje, a Isa, ela é aquela circunstância de iniciar a sua adjuntora e se tornar-se um só osso e uma só carne. A Isa é a prova de que vocês são um só osso e uma só carne. Independente de qualquer coisa, de qualquer pessoa, ela é um só osso, uma só carne de tudo que vocês conseguiram construir juntos, tá bom? Parabéns, Amém. gratidão por você aqui. Sempre que você precisar, saiba que o seu mentor está aqui para poder ajudar você, cuidar de vocês. E eu não vou abrir mão desse projeto de forma alguma. Tá bom? Nunca. Amém. Que Deus abençoe você também grandemente aí, que acho que você não tem nem ideia de quantas vidas você muda Tomara através que do seu curso. É muito gratificante, assim, ter uma pessoa que possa ajudar a gente nisso. Porque você poderia muito bem não estar nem aí. Eu sei de tudo, eu vou continuar crescendo e não estou nem aí pro resto. é. Que Deus Talvez você continue. saiba ou não, mas eu já fui assim. Hoje, depois de ser pai, eu vejo que o caminho não é esse. Hoje, para famílias lindas iguais à sua, eu me rendo de verdade, tá bom? Gratidão por ter você Amém. aqui. E ó, hoje foi só uma aula teórica para você que está aqui buscando desbloquear para realizar os seus sonhos, ser dono do seu próprio negócio, se tornar um batateiro expert, montar sua batataria, trabalhar com esse terceiro alimento que é o mais consumido pela humanidade, está aqui aprendendo com uma pessoa que realmente fez isso. É uma prova real, de fato. Você pode não acreditar, e eu não estou nem aí para isso, mas ela é